Meus amores, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou responder pra vocês uma pergunta que vocês tanto me mandam. Que alimentos emagrecem? Quer saber? Vem comigo. Antes de tudo, já deixa um like aqui no vídeo e se inscreve aqui no canal. Ativa as notificações, não deixa de ativar as notificações. Se você já é inscrito, vê lá se você ativou as notificações. Vai lá ver. Pra você sempre ser avisado quando eu postar algum vídeo. Mas vamos lá, gente. Esse é um assunto que pra mim é muito sério. Por isso que eu não tô tanto de risadinha. Porque é uma pergunta que eu recebo muito. E isso me mostra o quanto as pessoas, elas ainda não entenderam o quanto o emagrecer ou engordar depende de um conjunto da sua alimentação e dos seus hábitos. Existem muitos alimentos incríveis no mundo. Muitos alimentos que podem te ajudar a emagrecer, mas ao mesmo tempo, de repente, esses mesmos alimentos podem te ajudar a engordar. É mesmo, é? Vocês vão entender o que eu tô dizendo. Mas, basicamente, o que é importante para você emagrecer é comer comida de verdade. Eu tenho vários pacientes que têm um sobrepeso muito elevado, ou então um grau de obesidade já, e que às vezes só com pequenos ajustes na alimentação, que às vezes não são nem ajustes tão certos, é só uma melhora em alguns aspectos, porque quando a gente tem muitas coisas para mudar, muitas coisas que a gente faz que não são muito certas, se a gente já muda uma coisa ou outra, a gente já tem um impacto muito grande na nossa saúde e também no nosso peso, né? Quando o nosso objetivo é perda de peso. E conforme mais perto de um peso adequado, vamos dizer assim, para nossa altura e etc, a gente tá, mais difícil é, a gente tem que ir refinando. Então, o importante é o conjunto da nossa alimentação e comer comida de verdade. Então, o primeiro ponto, gente, é comer comida de verdade. Fazer escolhas inteligentes. Isso já tem muito impacto. Segundo, é a quantidade que a gente vai comer. Porque, às vezes, por mais que a gente esteja comendo um alimento que é saudável, que é comida de verdade, se a gente estiver comendo mais do que a gente precisa, né? Seja para a gente produzir energia para o nosso corpo inteiro e também para o nosso gasto de atividade física, se a gente estiver comendo mais calorias do que a gente gasta, a gente vai engordar. A gente vai ganhar peso, porque tudo que é excesso, não necessariamente carboidrato só, mas também as proteínas e as gorduras, tudo que é em excesso, nosso corpo fala: opa, tá sobrando, vamos guardar para mais tarde. Então, nada em excesso vai ser bom nesse sentido. Terceiro ponto, que eu já não lembro mais se é terceiro ou se é quarto, já me confundi aqui, é a gente parar de fazer restrições exageradas, dietas malucas. Por quê? Se a gente está restringindo muito quantidade de comida, de calorias, ou ficando muito tempo sem comer, ou restringindo muito carboidrato, a gente vai acumulando uma fome, gente. Se não estourar no final do dia, vai estourar daqui a alguns dias que você está mantendo aquilo ali. Então, ninguém sustenta uma coisa muito restritiva por muito tempo. Por isso, o equilíbrio, ele é tudo nessa vida. O próximo ponto é justamente esse. Tenha um equilíbrio em tudo que vocês comem. É óbvio que as quantidades, só um nutricionista vai poder dizer exatamente. Não tem como eu falar pra você que não te conheço e falar assim: olha, você tem que comer tanto de tapioca e tanto de ovo e, ó, não come tanto de tal coisa. Não sei, porque eu não sei qual é o seu peso, qual é a sua altura. A quantidade calórica que você deve consumir por dia, ela leva em consideração o seu peso, o seu nível de atividade física e várias outras coisas. E diferentes estratégias que a gente tem também, né, pra fazer uma dieta. Então, só pensem em ter um equilíbrio. A questão é, eu sei que muitos de vocês não têm uma noção do que é um equilíbrio. E, na verdade, normalmente esse equilíbrio, para as pessoas que querem emagrecer, o que eu venho percebendo é que ele sempre tende pra uma restrição. Então, por exemplo, pessoas falam: ai, esse negócio de dieta não é pra mim, porque fui fazer esse negócio de comer fruta. Nossa, fruta não dá, fruta não, dieta não é pra mim. Mas é óbvio, se você vai comer um almoço meio-dia e depois você vai jantar às 8 horas da noite, você realmente acha que nessas 8 horas de um período que você tem que estar mais energético, né, no seu dia, se você comer uma maçã ali no meio da tarde, você vai ficar bem? Cara, não existe. Eu te entendo, se você comer uma maçã, eu vou falar: realmente, tudo a ver. Você com certeza tá mal, te entendo e não duvido não. Porque realmente você vai ficar com fome, você vai ficar com baixa energia, com hipoglicemia, porque é muito pouco pra te sustentar o dia inteiro. Então tem que fazer uma refeição, a gente tem que parar de ter esse medo de comer comida, entende? Agora eu saquei! Então é óbvio, né, que exatamente o que você vai comer e a quantidade, só um nutri vai te falar, né, especificamente. Exemplo, faz um café da manhã reforçado. Se você não tem fome assim que você acorda,
leva esse café da manhã pro trabalho, pra faculdade, pro colégio, enfim, pra onde for, pra você comer ali naquele momento. Porque se você sabe que daqui a pouquinho vem a fome, você vai passar a manhã inteira com fome, aí vai comer besteira, vai sair beliscando cada hora uma coisa, não vai fazer uma refeição direito, ainda vai acumular fome pro final do dia. No almoço, bota comida no teu prato, sem medo, e bota vegetal. As pessoas, elas colocam uma quantidade, muitas vezes, muito pequena de vegetal. Bota ali metade do teu prato muito vegetal. Não necessariamente salada, pode ser brócolis refogado, cenoura refogada, assada. Não precisa ser necessariamente frio cru, tá bom? Isso é um ponto que eu percebo. De tarde, faz uma panqueca de coco, uma panqueca de banana, alguma coisa que tenha proteína, que tenha gordura, que vai te dar saciedade. E não só uma fruta, que a digestão e a absorção é super rápida. E no final do dia, faz uma refeição tipo almoço, mas se você quer emagrecer, de repente faz numa quantidade menor ou reduz o carboidrato, mas mantém ali bastante vegetais, coisa que vai te dar saciedade. E é isso, gente. Não tem um alimento que sozinho emagrece. Existem muitos alimentos ótimos no mundo. Ai, vamos lá. Em termos de gorduras boas, a gente tem lá o abacate, a castanha, a amêndoa, as nozes, a pecã, linhaça, a chia, a semente de abóbora, o azeite e muito mais. Imagina se a gente for comer todas as fontes de gordura num dia. Vai dar? Prefiro não comentar. Não, né? Acho que só de a gente comer todas as fontes de gordura, a gente já vai extrapolar muito a quantidade de calorias que a gente deve consumir por dia. Que dirá quando a gente juntar todas as fontes proteicas, todas as fontes de carboidrato e todo sei lá o quê. Existem muitos alimentos incríveis. O que a gente tem que ter é um equilíbrio. Então, por exemplo, essa semana eu comprei kiwi, melancia e maçã para minha casa. Na semana seguinte, você varia essas frutas. Você não precisa variar todo dia, entendeu? É óbvio, se você puder, é melhor. Mas se a gente mora sozinho, é difícil a gente conseguir variar diariamente, né? Todos os alimentos incríveis que a gente precisa consumir na vida, porque vai ter um desperdício. Você vai comprar um brócolis inteiro para comer num dia, a couve pro dia seguinte, o espinafre pro outro dia, a rúcula pro outro dia, e estou falando em termos de vegetais verdes escuros. É óbvio que vai estragar. Você vai comer um brócolis inteiro num dia? Você vai comer uma rúcula inteira num dia? Você vai comer... Não vai, né? Tudo isso? Então, tenta variar pelo menos semanalmente. Assim você vai ter um aporte de nutrientes diferentes, né? Uma variedade alimentar vai dar uma variedade de nutrientes. E parem de buscar, pelo amor de Santo Cristo, um alimento milagroso. Ou o alimento milagroso ou o alimento vilão. É óbvio, os alimentos vilões a gente já sabe, né? Que industrializados, fritura, alimentos ricos em açúcar, coisas com adoções artificiais, enfim, tudo isso aí a gente sabe que isso é vilão, isso aí eu não tô nem entrando nesse mérito. Mas assim, em termos de comida de verdade, meu Deus, a batata inglesa. Terrível. Meu Deus, a tapioca, terrível. Meu Deus, a fruta, meu Deus, a fruta engorda. Meu Deus, não pode comer gordura porque gordura engorda. Castanha, meu Deus, castanha engorda. Pelo amor de Deus. Não adianta também a gente comer o melhor alimento do mundo e depois a gente comer uma pizza, comer uma batata frita, comer um hambúrguer de fast food, porque não vai adiantar. O alimento mais incrível do mundo, né? Se tivesse, não iria adiantar. Então a gente tem que ter um equilíbrio na maior parte do nosso tempo. Beleza? Beleza! Espero que tenham gostado. Um beijo. Fiquem com Deus até a próxima. E não se esqueça de dar um like aqui no vídeo e compartilhar com todo mundo que precisa ver esse vídeo, tá bom?